Gente, vim comprar caranguejo aqui, ó. Tio? É. Quebra. Aqui ele mata logo, tá? Só que eu não vou mostrar pra vocês, porque depois o vídeo vai ser banido. Mas aqui ele mata logo e a gente já leva. Ele vai matando e vai colocando no saco pra gente. E é isso. Aí a gente vai comer caranguejo hoje. Siri. Que é isso, moço? Ah, tá. É o... Sururu. Sururu. Dá pra matar pelo menos à vontade com esse tanto aí? Sei lá, porque é outro. Mano, a minha sogra já tá lavando aqui o caranguejo. Ela já tá lavando o caranguejo. Porém, vocês me perguntaram, tipo, uma vez dessa, se a gente não tira o pelo. A gente não tira o pelo, né, Lu? Porque tem gente que tira e a gente não tira. Por que a gente não tira? Não tem lógica tirar o pelo. Tem lógica. Tem gente que raspa, a gente não raspa, tá? Gente, a gente vai, vou mostrar pra vocês o tempero que a minha sogra usou pra fazer o caranguejo. Hoje quem vai fazer é ela, tá? Ela usou cheiro verde, pimentinha, pimentão e tomate e cebola. Ai, mas tudo isso, tem gente que só faz com água e sal. Mas a gente aqui é meia frescurenta, é babado e a gente vai fazer temperado, tá? E o sururu também faz com água e sal. Só que a gente decidiu fazer temperado também. Esse tempero aqui é pro sururu. Sururu, que é, não sei como chama, sururu, mexilhão. Tem algumas pessoas chamam sururu, outras chamam mexilhão, né? Mas eu conheço como mexilhão. E vai ser esse aqui que vai ser, a gente vai cozinhar também. O mesmo processo do caranguejo. Aqui ela já botou pra refogar, pra dar uma refogadinha. E também aqui pro sururu. Aí tá, aí ela coloca um pouquinho de colorau. Pra quê? Não sei, mano, é só pra dar uma cor. Uma cor na... Uma cor da água. E ela vai colocar também um pouquinho de sal. Depois ela vai colocar sal, tá? Agora ela vai botar o caranguejo. Aí ela vai colocar um por um, tá? Aí, filha da mãe. Gente, o caranguejo tá morto porque ele fica se mexendo. Nem sei porque ele fica se mexendo, mas o menino matou ele pra gente. Ainda tá um pouco ruim. Aí tu vai pegar, vai colocar o caranguejo assim, desse jeitinho aí. Ela coloca um por um pra espalhar na panela. Ó, desse jeitinho aí, tá? Pronto, depois disso só botar água e colocar sal. Tu vai botar limão ainda? Vai dar um pouco de gosto, não. Mexe pra ele descer. Aí tu vai colocar limão e água. Aí coloca água, assim. Ó. Pronto. Só isso? Ela vai colocar só isso de água, gente, porque quando ferver, a fervura vai subir, vai cozinhar o resto que tá aqui em cima e ela vai tampar. E vai jogar um pouquinho de limão pra dar um tchan, tá? Aí agora é só tampar e deixar ferver. Depois, quando ferver bem, quando tu puxar, quando vou mostrar pra vocês. Aí não esqueça do sal. O sal é o principal. Coloca sal e agora tampa. Mexe. Sem deixar cair no fogão, tá? Mexe sem deixar cair no fogão. Aí agora é só tampar e deixar ferver. Bora lá fazer o sururu. Tu vai fazer o quê? O mesmo tempero que eu falei pra vocês que a minha sogra usou
Pra fazer o caranguejo, ela vai usar pra fazer o sururu, que é o mexilhão, não sei como vocês chamam, mas eu conheço mais como mexilhão. Ela lavou bem pra tirar um pouquinho da lama que fica, tu lava bem mesmo. Depois disso, ela foi catando e foi colocando na panela, já lavado. Aí tu vai mexer, tá? Mexe bem. Tem gente que também faz mexilhão, gente, só com água, sal e limão. Fica muito bom, tá? Muito gostoso. Mas a minha sogra, ela deixa eu pedir pessoa que ela gosta de usar tempero em tudo. Ela gosta da comida bem temperada, então ela sempre faz assim e fica muito bom. Incrível que pareça, fica muito gostoso. Aí ela já tá finalizando com um toque de limão. Já tinha deixado dar uma refogadinha no mexilhão. Aí agora tu mexa bem. Depois que tu mexeu, é só tampar e ferver. Quando ele abre, quer dizer que ele já tá bom. E aí, é o resultado do mexilhão. Gente, o caranguejo já tá pronto. Nem mostrei pra vocês como é que a gente vê, mas eu vou mostrar agora. Tu vai pegar aqui, a pata do caranguejo vai fazer assim, ó. Quando tu vê que a carne tá saindo, quer dizer que tá bom, tá? A minha sogra, eu já ensinei hoje pra minha sogra. Sururu e o caranguejo. Agora a gente vai comer. Gente, compramos 2 litros de açaí. Aí a Luciana vai colocar aqui. Vai lá, mana. Ah, todo mundo fura? É, fura. Ela não quer colocar, todo mundo fura. Esse é meu gatinho que vai virar samurai. E a mesa já tá pronta e a gente já vai comer. Meu filho, senta pra cá, não vai dar. Não, ela tem muito sururu. Ah, é mesmo, né? Caranguejo. Não, mas caranguejo não pode levar assim. O povo leva lá já cozido e congelado. Pois é. Não, fica com sabor horrível. É? Eu provei. Não, mas se cozinhar e o caranguejo tá no saco, congelado. Ah, tu tá falando da massa do caranguejo. Ah, tá. Entendeu? Se quiser, compra amanhã. E o caranguejo, tu leva pra vocês. Olha a chuva. Gente, então é isso. Nosso almoço foi esse, o caranguejo, que tava muito bom, porque eu ensinei a minha sogra a temperar e a fazer, porque se não fosse, não ia ficar tão bom assim. Aí a gente almoçou caranguejo com açaí. Espero que vocês gostem. Se inscreva no canal, deixe seu like e até o próximo vídeo. E tchau!